Meus ancestrais foram vassalos de Oda Nobunaga no século XVI. Foi o Shogun que começou a unificar o Japão. Foram dois. Depois dele veio o Hideyoshi, que era vassalo dele, que foi quase que completando. E quem terminou de unificar o Japão foi o Tokugawa. Esse aqui é nosso brasão da nossa família Shimamoto. Esse é o Shimamoto. Tem um cemitério do Shimamoto lá em Shingu, em Wakayama, e foi bombardeado, tiveram que reconstruir. E eu lembro que todos os descendentes, familiares, mandavam uma grana para reconstrução. Quando procurei a editora, com umas amostras, ele falou assim, olha, estamos precisando de desenhista de cartoon, histórias cômicas. E foi quando eu fiz uma parte do Careca e Fred, aquele palhaço de circo, e o Fusarca e Torresmo, né? A Relia Pimentinha. E, depois, então, abriu-se a editora Outubro e começou a pensar em produzir histórias de terror, porque o macartismo nos Estados Unidos, de onde vinha o material, foi cancelado. E havia um público muito grande querendo consumir esse tipo de material, porque o brasileiro é supersticioso e gosta de história de assombração por natureza. Isso está né, na cabeça deles, né, de essas coisas, mula sem cabeça. E aí falou assim, Shima, você tem que fazer história de terror. E o que eu fiz? Comprei uns livros de contos góticos do Hoffman e comecei a ler e me informar e assim me especializei. Eu estou me afastando do terror e pegando temas sobre artes marciais, mais do lado assim, samurai, porque eu tenho um arcabouço, porque nos meus ancestrais, origem samurai, meu pai era um tradicionalista, minha avó também, então me passavam histórias da saga dos guerreiros japoneses, e isso ficou estanque, preso dentro da minha cabeça. Muita gente começa com cartoon, eu fui o contrário. Primeiro gibi que entrou em minhas mãos foram de super-heróis. Meu pai morava no sítio, sem luz, sem nada, e papai trouxe da cidade, do Monte Abrasivo, três gibis. E era um, acho que era Globo Juvenil, né, de quase 99, 98 páginas, com a capa dava 102 páginas. E tinha Príncipe Submarino na capa. Eu tenho um defeito na minha perna direita, e eu queria ser um grande jogador de futebol e não podia. Sim. Né? Então eu compensava. Isso é interessante, porque isso já é freudiano. Uhum. Me compensava através do desenho, o que meu corpo não me ajudava a fazer. Pratiquei artes marciais, fiz kendo com o papai. Ao mesmo tempo, fui me conscientizando que não, isso seria só uma coreografia, teria que ter uma história atrás disso. Então também fui me especializando aos poucos, lendo muitos contos e estudando, destrinchando a mecânica do conto, e muito Allan Poe. E não existia gibiteria, era banca. Então eram altas tiragens, porque era pulverizado em Brasil inteiro, então o garoto só tinha acesso à banca. Certo. Mas a maior parte dos garotos da periferia, de onde eu vim também, ia em feirinhas de... em feiras, e no cantinho tinham gibis usados. O preço de banca era proibitivo para mim. Uhum. Um garoto da periferia, papai ganhando pouco, onde tinha acesso era nos gibis usados. Grande parte dos meninos brasileiros, excetuando os da Zona Sul e da classe média, era lá que se municiava, né? Era lá que ele renovava a biblioteca, né? Com gibis, capas já saindo, folhas soltas no meio. Alguns até faltando páginas, né? Quando eu ganhei os primeiros gibis de papai, eu não sabia ler, eu tinha 5 anos, né? Então, mas entendia.
Aquele fato de você pegar e ver o gibi pela ação, né, com aquela coreografia do super-herói, você começa a entender. E a impressão que eu tenho é que eu já sabia ler. O gibi tem esse magnetismo, essa magia. Todos os garotos brasileiros da minha época se alfabetizaram através do gibi. O gibi foi, acho que, um grande... Dava vontade de aprender a ler logo, né? Aprender a decifrar aquela, tipo, os balões para poder ler as histórias. Isso é para formador das primeiras leituras. Até ir para o livro do Monteiro Lobato tinha chão. Monteiro Lobato a gente lia porque papai obrigava, né? Mas a gente escondia o gibi. Papai era um Torquemada em casa, ele queimava os gibis. Certo. Ele acha que minhas notas baixas na escola era devido aos gibis. Até me chamaram de desenhista transistorizado, porque os japoneses miniaturizaram os carrões americanos, né? Uhum. Por que os japoneses se especializaram em carros pequenos? Porque o Tóquio, para você andar, não pode andar com Cadillac ali, a torto e direito, né? Numa megalópolis ali de mais de 20 milhões de habitantes. Então eles fizeram carros compactos. E não é só isso. Começaram a reduzir o tamanho de todas as coisas. Walkman, essa televisãozinha pequenininha que você vê, já estavam... Né? Então, quando comecei a fazer, ele disse que eu era transistorizado. Né? Desenhista transistorizado. Eu não sou assim fisicamente hiperativo, mas a minha cabeça é. Né? Então, o que acontece? Se eu fiz um desenho durante... E você tem que ter uma paciência para iniciar uma história e terminar. Enquanto começo e termino, e se eu fiz de um jeito, usando uma determinada técnica, eu já enjoei. Então, como eu não gosto de repetir histórias, se uma história de terror se passa no interior de São Paulo, não vou fazer outra no interior de São Paulo. Eu vou fazer em Caracas. Eu vou fazer de uma história de terror com toureiro, indo para outras dimensões, outros países, outros territórios. Essa diversificação me é necessária. Você pode fazer experimentação através de estilo, dá uma característica, mas isso não é pensando no leitor, não. É para mim, para que eu não enjoe de estar fazendo com a mesma técnica. Esse fato de diversificar a técnica, essa facilidade com que eu consigo mudar de técnica, devo à publicidade. Porque na publicidade eu tinha que pesquisar sempre novas técnicas, para não parecer o mesmo anúncio. Né? Inclusive, o cliente recusava se o anúncio lembrava do ano anterior. As campanhas tinham que ter sempre ter a cara de que foi feito por pessoas novas. Agora, o que me levou... O conhecimento do quadrinho me ajudou na publicidade porque eu entrei pelo departamento de rádio e televisão na publicidade. Aí comecei a fazer storyboards de comercial na Macan Erickson, na multinacional, uhum. Depois em Lintas. Uhum. E na Alcântara que comecei a fazer storyboard e layouts. E ali comecei a debutar na criação gráfica. Aí o furo era mais embaixo, eu tive que me debutar, não, estagiar, né, fazer a minha cabeça, um aprendizado gráfico. Aí comecei a procurar, comprar livros da Herb Lubalin, né, uhum. o Saul Bass, né, que também fazia grandes aberturas, né, de cinema. E era assim, o menos é mais. Publicidade tem um fundamento de que... menos é mais. Então você tem que despojar o máximo para que fique o extrato, não force nenhuma pessoa que olhe um anúncio, forçar ele a tentar traduzir aquilo. Você tem que entrar na cabeça dele, ficar e motivá-lo. Né? Essa é a característica da publicidade, não pode fazer rodeios. História em quadrinho você já tem um número de páginas, mas muita gente já percebeu que eu não gosto de fazer histórias longas. Porque é mais difícil também, ao mesmo tempo, escrever histórias curtas.
do quilombas. O Maurício distribuía. Maurício distribuía. Isso era para a Folha da Tarde. Curiosidade sobre futebol. Era o goleiro que entregava o jogo, furando, né, vazando o gol. Aqui, as histórias assim de futebol não cola, não, porque todo brasileiro é jogador de futebol. Isso daí é uma raridade. Eu trabalhei no Sul, e quando voltei não tinha o que fazer, aí o Maurício cavou na Folha, né, falando com os amigos dele. Tive que entrar na Macam porque houve um surto de perseguições, né, que estava surgindo. Nos nossos quadrinhos que você citou agora, que tinha orgulho de botar verde e amarelo, brasileiras, quadrinhos brasileiros, tinha editoras já sedimentadas como Brasil América, Rio Gráfica, que eram produtos importados. E a gente estava avançando no mercado deles com história de terror. Montaram um selo chamado Código de Ética, dizendo que aquelas histórias não tinham supervisão de profissionais e de intelectuais. Então o selo de super-heróis vinha aprovado pelo Código de Ética, aquele selinho. Aquele selinho não foi aprovado em fórum internacional, nem nada. Foi um grupo de capitalistas editores que estava só publicando copyright, né? Se uniram, e Abril também participou, porque ele também não se desenhava, mandava desenhistas brasileiros fazer o Zé Carioca e etc., mas não assinavam. Isso aqui é guache branco. Depois o guache branco, desenha-se com guache branco, com uma pequena tintura de azul para você acompanhar sobre o banco do papel. E você derruba nanquim aqui, picheia nanquim. Aí vai na torneira, o nanquim secou. Mas o que está em cima do guache, ele estoura. Ele não, como não tem e fica esse efeito. Isso aqui é cola de sapateiro. Você pinta com cola de sapateiro e faz o mesmo processo. Joga nanquim em cima, depois pega uma cola ressecada, chama Michelin. Aí você passa, depois de seca. Aí onde tem a borracha, o nanquim não grudou, porque estava impermeabilizado. Aí você retira, fica estilo chelo. E eu faço em azulejo, eu raspo com prego. O que me fascina é aquele solitário, que o tipo Ronin, que chamam de Ronin, desempregado, que não trabalha em instância nenhuma e vai se errando em cima de um cavalo, dormindo no campo, amando, bebendo, mas sem ter um patrão, né? Esse tipo de coisa que até na literatura sempre fascina, né? Thank you.